ruim esse café. Ruim? O que fez? É aqueles café de cafeteira. Mas tu prefere café na cafeteira ou no quadro é mais forte? Hã? É, ué. Cafeteira. Ele é louco de me atirar, né? Ele é louco. Rapaz, o pai é muito bom de sniper, velho. Quer outra? Porra, Gazenizão. Que brabo é sniper do pai, velho. Comprou o jogo pra tu, foi? Pra deixar eu jogar, né? Porra, eu amo essa arma, velho. Eu amo esse jogo, velho. Caralho. Eu amo vocês que me acompanham também, caralho. Caralho, aí tu, como é que fala? Pega na dica. Se declarou. Fiz HD. Tá por trás. Faz a ganha atrás então. Da esquerda aqui. Boa, da esquerda agora que tem aqui. Peguei dois. Bota. O trecão. Aí tu tem que fazer o track. Não, mas ele nem ia vir, porque ele escutou o tiro. Eu atirei pra ele achar. Ó, vou ficar dando tiro aqui, tá? Que eu pego ele aí. Deu a cara, depois. Pode vir. O tiro, resolve. Pega o muro, né, galera? Pega a cover, pô. Relaxa, pá, resolve. Se resolver, eu acho que era 150 no pique, se resolver essa. Meu Deus, por que tu fala isso? Bota a arma, caralho, bota a porra da arma. Tá cada dois, né? É. Ô, oh, Neto, porra, gente, não faz uma, cara! Mas perdeu, mano, 50! Caralho, porra, velho, né? Tu não sabe ganhar dinheiro, velho. Tu não gosta de dinheiro, tu fala, cara. Pô, eu tava mal confiante, aí tu me deixou insta. Caraca, na moral. Caraca. Eu tô jogando dinheiro fora com a minha gameplay. Essa gameplay é criminosa, velho. Jogando dinheiro fora, velho. Essa gameplay é criminosa, velho. Mas que os R$50 o cara me perde, velho. Dou até a cabeça aqui. Cara, eu tô com 55 de tudo, mano. Que porra é essa? Não tem. Eu tô com big alto aqui. 70. Um cara contigo? Mano, não achou um colete, velho. Merda. Ah. Tô indo aí. Tô indo sem camisa. Tá smoke aqui, velho. A direita tem, HZ. Tá. Dentro do posto, eu acho. Vai ser grado, galera. Já vi marcado. Mano, eu vou ser deletado, velho. Caralho, que confiança é essa, velho? Se colei de ser, foda. Mas a gente já tá morto antes de morrer, porra. Aqui dentro na esquerda. Vai na frente, vai na frente, vai. Matei na HD. Dois. Matei um. Pô, HD, foi da boa. Mano, eu fui deletado já nisso. M4 é beril, galera. O que vocês querem? Kit aqui, hein? Acho que eu tô escutando um cara, hein? Tá. Aqui na frente, na direita. Eu vi um cara ali marcado. Vi um cara marcado, galera. Tá, tem cara aqui. Joguei mal. Ai! Tô da esquerda aqui. Tá bem marcado. Beril. Silenciada, tá? Acho que eu jogo de beril, tô jogando de beril. Ih, meu Deus. Atira nele, Cassini! Atira nele, Cassini! Ah, mano, isso aqui, eu juro, isso aqui deu uma adrenalina agora, velho. Meu Deus, eu não sabia que o bagulho era sinistro assim. Não, mano, já tinha vindo aqui uma vez. Caralho. Ó, o item de urso aí, curar um segundo, pega aí, ó. Item de urso? Facada, tem dois. Bora. Ah, eu quero ali, ó. Olha lá. Onde? Ali, ó. Olha lá. Laranja. Olha aí, tá de lado para lá, tá de lado. Mas não erra não, mano. Isso que é foda, tá ligado? A minha sniper, ela é...
Ela é louca, tá ligado, velho? Ela é louca, a minha snipe, né, velho? Ela é louca, aí o amigo vai querer dar repique no cara, ó. Aí já toma também na bunda, ó. Agora toma spray quilométrico, ó. Aí tomou spray quilométrico já, pô. Aí é difícil, né, galera? Tu é doido, é? Não. Cara, narra e faz, né? Fala aí, galera. Ele digita e joga. Ele fala e joga. Calma, é que é grito fake, só pra... Nossa, pai, tu salvou tua vida, hein? Tu nem do cara sem arma, velho. Pô, na moral, tu pinou, viu, bicho? Que vergonha, hein, mano? Pinou pra cara. Pinou, né? Não acontece, faz parte do jogo, tá? Tu para de jogar, não, mano. Faz parte, beleza? Todo mundo pina, tá, mano? Todo mundo pina. Menos eu. Tô brincando, tô brincando. Caraca, tô brincando. Mesmo. Falou, bebê. Pô, cara, esse cara ficou triste, mano. Isso aí tá insta. Cadê o brother dele, mano? Ele adorei o grito, viu aí? Eu coloquei o emoji pra gritar aí, vocês viram aí o efeito do grito aí, galera? Legal, né, mano? A live é assim, né? Sempre adicionando novos áudios aí pra... Uma diferenciada, né? Chegou mais um Pix aqui pro HZN aqui, vamos ver, pô. Opa! Aí, ó, 10 conto aí sim, apoia, boy. Tamo junto aí, ó. Caralho! Vambora, galera. Vambora, fortalecer o HZN aí, velho. Tamo eu, outro rapaziadinho. Agradeço. O cara é louco, né, velho? Essa aqui foi pra você, Gemil, que acabou de dropar 50 assinaturas pro chat aí, porra! Gemil God, caralho! Ô, Gemil, quando é que você vai colocar aqui em campinha pra gente lá na churrascaria, mano? Pela minha conta, pode vir. Pode colar, eu vou levar você na melhor churrascaria. Vou encher você de linguiça. Tô bem aqui, hein? Tô vendo aqui, ó, marcada, descendo. Onde? Ah, é dois times diferentes. Vamos encostar mais. Ele aqui a pé, ó. Não, é ruim. Não, cara. Não. Na pezão, pô. Pois é, vou nocar lá. Aqui, porra. Aqui, olha lá. Pra frente aqui, ó. Laranja. Vou dar uma canta pro Gemil aqui, que ele... Ó, ele aqui é pra tu, hein, Gemil. Pode abrir. Vai abrir, vai tomar, pô. Caiu, ele vai cair. Mano, é a nossa hora, hein. Caiu? Ele tomou de lado, tá, tá curando. Carro na direita lá, ó. Eu senti o highlight, hein. Bateu na travinha, velho. Tá virando aqui. Esse cara que caiu já, pô. Capinha nele. Que é outra, bebê! Bim. Eu esqueci um pouquinho do balcão. Se abrir, eu vou atropelar! Que eu sou maluco, pô! O cara é maluco. Porra! Opa, me viu? Ah, calma. Onde? Aqui na frente, 355. Não dá. Marcado. Ah. Boa. Ai, meu Deus! Como eu amo esse joguinho! Toma essa granadinha na cara pra você explodir! Tá? Tem primeiro andar? Segundo andar, onde tá? Faz a granada de gás. Vai. Pô! Vou estar na esquerda. Cheguei. Ele é louco, o cara é louco. Puta que pariu, nem fudendo, Gemil. Tu dropou mais 50 assinaturas, porra. Ah, porra. Caralho, Gemil, que isso, mano. Obrigado pelas mais 50 aí, pô. 100 assinaturas de presente, mano. Caralho, Gemilzão, que isso, velho. Gazen, você tinha ganhado hoje aí, ó, dos Pixzão ali, ó. Hoje, R$226. Ah, porra. Eu vou colocar mais 200 pra você. Você tem R$426 na mão. Caralho, deixou grande, velho. Valeu, vambora, vamos chegar. E hoje a doação aí do Pix aí, galera, fixada aí, vai todo pro HZN. Ah, Neto, por que ele tá passando alguma coisa? Tá, mano, o bichinho tá magrinho, tá, a conta da internet atrasou, ele aí vai ter que pagar a conta da internet lá e tudo. E aí eu vou ter que dar uma conta nesse cara aqui agora, que eu nem queria, tá ligado? Pode dar na cara dele, HZN? Na cara dele. O próximo não é, não. Toma. Que isso? Caralho. Gazinho, vou pegar pela esquerda aqui já, hein. Não tá. Vou fazer um highlightzão pra galera aqui, ó. Se liga. Haha, tu vai meter essa aí? Tá, pai. O cara brinca, né, velho? O cara brinca demais, velho. Vambora. Só pra vocês aí, ó.
Roda aberta. Olha lá, tira a cara. Toca no final. Toca até o final não, bebê. Só no Q1. Boa, eu tinha que não. Cara, ele não... Mano, que naipe é essa, velho? É hacker! É hacker, se eu tô telando um cara desse aqui no jogo, eu falo, esse cara é hacker, porra! O cara não é ativo de sniper, toda hora, pum, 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 pum. Tá quente. Bateu a cafeína, galera. Bateu o pré-treino. Que isso, que isso? Ah, tem a WM na partida, velho. Ali, ó lá, ó, no, na pedra do meu marco, lá, dois caras. Ele não erra, velho! Tira. Meu Deus! É hacker! Acertei, velho, lá, Gazen. Ah, ele vai curar lá. Tá sentindo nele, Gazen? Tomei. Só que era dois. Ai, tu tem um kit, né? É, mas nem era pra usar agora, não, velho. Caralho. Ai, marcado tem. Nocado não marcado, Gazen. Tá. Não tenho nem visão desse maluco aí. Contigo. Para, filho de uma égua, pra tu ver. Vai parar não, vai tomar correndo. Tô tomando a direita. Tomou correndo um. Vou pegar ele. Se mexe não, Neto, se mexe não, para. Para de se mexer. Porra, Gazene, filho de uma... Tu tem o mapa inteiro pra atirar. Tu tá me atirando, cara. Não é possível, velho. Ah, cara, na moral, não, velho. Lá no laranja, dá ele correndo. Lá no laranja. Lá. Tomou uma? Boa. Esse aí caiu de novo pra mim, tá achando que é hacker. Mano, amigo dele não tava perto, amigo dele pode ter flanqueado nós, né? Correndo lá no laranja, 130. Tomou uma. Indo direito, hein? Na direita. Amigo dele. Falei. Marcado. A pedra aqui, ó. Tá. Toquei. Ah, sim. Esse é meu. Nossa, que outra, bebê? Os últimos dois na pedra, Marcado. Tomou uma. Na pedra. Vamos ver ele correndo atrás. Ah! É que eu fiquei de exemplo. Meu Deus do céu. É contigo. Tu faz. Caralho. Toma uma. Ai, papai. Na direita agora. Ai, papai. Ele tá se curando, que eu dei uma nele. Não tem uma, não. Dei todas. Não. Não tem como, não. Deve estar lá no mesmo lugar. Olha lá. Tu viu, né? Ele se mexeu. Ele não entendeu nada. Chuva de GG, que play, velho! Playzinho! Caralho! Balão, velho! Ó, balão, chuva de GG, velho! Gostou aí, deixa o like, velho! Balaço, viu, velho? Playzinho, velho! Dei 1.400 de dano.